José Gomes Ferreira, primeira vez. Primeira e última. Já está. José Gomes Ferreira acaba de publicar na editora de Abril um livro, Gaveta de Nuvens. Livro que, como qualquer livro de José Gomes Ferreira, é um acontecimento na vida literária portuguesa. Na primeira manhã que acordei em Lisboa, tinha eu 4 anos, vim brincar para a rua com outros garotos e apanhei uma pedrada que me marcou a testa para sempre. Na mesma ocasião, pegou-se-me aos olhos, habituados até então ao peso da luz de granito do Porto, minha cidade natal, esta sensação de asas de borboleta que é a luz de Lisboa, e me tomou de vez na calçada do Montagudo, bem diferente da rua de hoje, que se chama Heliodoro Salgado. Foi nessa rua que começou a aprendizagem sem mestre do meu amor por Lisboa, em que ainda hoje me vejo voar, ajudado por um bibo de rescado que me sustinha nos saltos suspensos dos sonhos. O que significa este livro? O que é que ele traz aos seus leitores habituais? Olha, eu sei o que ele trouxe a mim durante uma vida inteira. Quer dizer, foi o de simular cultura e de ocupar a minha vida de marginal. Quer dizer, eu em certa altura, quando fiz a Faculdade de Direito, que eu sou universidade, sou licenciado em Direito na Faculdade de Lisboa, tinha 22 anos, 23 anos, imagina, ainda há 22, já tinha 23, já lá vão tantos anos. E então pensei vagamente em ir para a vida diplomática, etc. Bom, comecei por então fazer um estágio num consulado de quarta classe na Noruega, à espera de um concurso que felizmente nunca houve, porque lá descobri rapidamente, aliás já sabia antes, que eu não tinha nascido para cônsul nem para diplomático, de maneira nenhuma. José Gomes Ferreira tinha nascido no Porto no dia 9 de junho de 1900, numa rua que, premonitoriamente, se chamava Rua das Musas. A mãe de José Gomes Ferreira, Maria do Carmo, descendia de uma família de Braga de requintado gosto pela música. O pai, Alexandre Ferreira, tinha origem numa família muito humilde do Porto. Ficara órfão quando tinha apenas 9 anos. Mas a sua excepcional personalidade vincou-lhe o futuro. E, embora pobre e sem família, raro era o dia em que não corria para a biblioteca pública, onde se alimentava de leituras ávidas e atentas, que lhe ensinaram o mundo e lhe moldaram uma invulgar dimensão humana que todos apreciavam e respeitavam. E José Gomes Ferreira tinha uma enorme admiração pelo seu pai. De súbito, no grumal do tempo, dissolvido em morte, sol, vida, lua, vejo o Sr. Alexandre Ferreira, tu, pai, a rir e a chorar no meio das crianças pobres que inventaram essa canção nos banhos da Cruz Quebrada, chapéus de palha enormes, organizados por ti durante a balbúrdia por vezes tão humana e fraterna da Primeira República. Ah, quem se pode gabar de ter outro monumento assim como tu, pai, a quem as crianças de Lisboa, de boca em boca, de geração em geração, de bibe em bibe, de roda em roda, proclamam para todo o sempre o antipapão. Alexandre Ferreira foi uma grande figura da República. Foi vereador da Câmara de Lisboa, onde criou a rede de bibliotecas municipais. Foi o pai da Universidade Livre e também o fundador dos Inválidos do Comércio. Tinha uma permanente preocupação com os mais pobres e desfavorecidos. E foi, certamente, da figura tutelar de seu pai que José Gomes Ferreira herdou uma sentida preocupação pelos que sofrem e que tão vincadamente se reflete na sua poesia. Vai-te, poesia. Deixa-me ver friamente, sem ninfas de iludir ou violinos de lua. Vai-te, poesia. Não transformes o mundo, descarnado e terrível, num céu de esquecer, com mendigos de nuvens, famintos de estrelas e feridas a cheirarem a cravo, enquanto os outros, os de carne verdadeira, uivam em vão a sua fome de cadelas e de pão. Vai-te, poesia, deixa-me ver a vida exata, intolerável,
neste planeta feito de carne humana a chorar, onde um anjo me arrasta todas as noites para casa pelos cabelos, com bandeiras de lume nos olhos, para fabricar sonhos carregados de dinamite de lágrimas. Vai-te, poesia. Não quero cantar, quero gritar. Quando José Gomes Ferreira tinha 4 anos, a família mudou-se para Lisboa, onde ele cresceu, criado longe das árvores, no roldão poeirento das cidades. Quando entrou para a instrução primária, já sabia ler e escrever, e aos 7 ou 8 anos terá mesmo feito os seus primeiros versos. Mas foi principalmente no ambiente republicano da casa de seu pai, onde as reuniões e os encontros eram frequentes, que o pequeno José Gomes mais aprendeu o mundo. Adorava passar os serões ao pé dos adultos, atento a tudo, atento a todas as palavras. Na autobiografia A Memória das Palavras, onde José Gomes Ferreira remonta aos seus tempos de escola, revela que foram as palavras dos outros que lhe recortaram o mundo e lhe o definiram para sempre. E o fizeram poeta. Enquanto me ensinavam a exatidão de desenhar a bilha verde para a minha boca de não ter sede, no papel que via, uma bilha torta, onde apodrecia a água para a outra boca, a secreta, de sede intacta, no fundo da saliva. E foi assim que me fiz poeta, com esta exatidão inexacta. Na capital do reino e numa época em que a monarquia dava mostras de uma crescente fragilidade, a influência republicana acentuava o descontentamento da população. O pai de José Gomes Ferreira, fervoroso republicano, participava ativamente nos movimentos e comícios, que daí a poucos anos levariam à Revolução Republicana. E com 7 ou 8 anos, o que o pequeno José Gomes mais gostava era de acompanhar o pai aos comícios. Não me sentia deslocado no meio daquele povo de bigodes carbonários, peras republicanas, lavalieres cívicas, cocos, livres pensadores e nuvens de fumo nos olhos. Pelo contrário, era eu muitas vezes quem exigia em altas súplicas que me levasse, senão ia tudo raso com vagir churamingas de aborrecer toda a gente de ter nascido. Se o menino não estuda, não vai ao comício ouvir o António Zé. Agora veja lá como se porta. E eu estudava. Adorava aquela berraria de revolução débil, como os rapazes de hoje se apaixonam pelo futebol. Sabia de cor os nomes dos tribunos, conhecia-lhes os estilos, as imagens prediletas, os argumentos infalíveis e as apoteoses finais com girândolas de pombas e palavras a estoirarem fósforos de cores. Vendo no pai um monumento, muita influência dele naturalmente colheu. E tal como seu pai lera, quando ainda era criança, também José Gomes tinha na leitura o seu principal passatempo. Aos 10 anos li, de uma vez para sempre, Os Miseráveis e o 93 de Vitor Hugo. Leituras que, aliadas ao fervor republicano que se vivia na casa do pai, vincadamente marcaram o seu perfil. Afoitar-me-ei a revelar as memórias políticas dos meus 10 anos, debilmente loiros e educados pelo Vitor Hugo, do 93 e dos Miseráveis, quando sonhava morrer nas barricadas, erguidas pelo povo, de mãos nuas, contra os tiranos. E terá sido assim, profundamente empolgado pelo ideário republicano e socialista, que o pequeno José Gomes Ferreira assistiu à Revolução Republicana. Na manhã de 5 de outubro de 1910, vi para a rua a dar vivas à República, com uma bandeira encarnada e verde, feita de papel de seda, presa a um cabo de vassoura. Aprendi a cantar a portuguesa durante o enterro de Cândido dos Reis e Miguel Bombarda. Nem um polícia. Era um povo de mãos dadas que continha a multidão aos vivas. É já depois da implantação da República que o jovem José Gomes Ferreira entra para o liceu, frequentando o Colégio Francês Aos Anjos. E enquanto nas memórias da sua infância reconhece ter sido um cábula na escola, afirma a grande saudade que guarda de alguns dos seus mais queridos professores.